a mamãe lá atrás. Que cheiro bom. Olha, gente, olha isso. Look, fire. Olha a fire lá na frente, olha lá, ó. Uau. Donuts, pizza. Então, um carrinho ali, ó. Ó, mamãe, baladeira? Ó, mamãe. Oi. Nossa, olha. Olha essa pequenininha aqui. O que é isso? Dá pra sentir o calor daqui. Ó, 15 minutos para os fireworks. Sou eu? Oi. Olha, a gente saiu de casa, estava mais ou menos 9 graus, então imagina que deve estar menos agora ainda. São quase 7h30 da noite. Mas aqui mesmo deve estar uns 40 graus. Cara, o fogo tá longe, mas tá bem longe. Mas tá quente. Vamos ficar aqui. Pequenininha aí, ó. Vamos ver se acha. Tu sabe pra que tem esse festival aí de fogos? Não? Eu também não. Eu lembro que eu li quando eu cheguei aqui. É. Tem todo ano esse negócio. 1900 bolinhas eu fui. Hã? Em
itens de bolinhas, eu fui ali só. Ah. Mas eu não sei, mas é legal, ele faz todo ano. Ó, a maletinha ela quer uma espadinha, igual a das menininhas aqui, ó. A gente vai ver se a gente consegue. Se não for muito caro. Olha a lamaçal da parada aqui. Olha a cara de quem tá gostando do barulho. Shout the countdown because the guys are waiting for you to shout it. So we're going to start at 10. You ready? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Beautiful. Que legal! Que legal! Os fireworks!
E a chuva cai. A luz fica bonita até, mas é chuva. É. Podia ser neve, que era pior. Ah, sem sombra de dúvida. Ei, o que tu achou, malandro? Gostou? Quer more? Ok? Ok, Pô. Desculpa aí, telespectadores, mas meteu o dedão na câmera que tá cheio de água. Segura aqui, ó. Quer tirar a chave agora?
Nunca será uma praia grande no Ano Novo. Nunca será uma praia grande no Ano Novo. A câmera. Eles comemoram esse dia porque em 1605 foi descoberta uma conspiração dos católicos britânicos para matar o rei Jaime I. E um rapaz chamado Guy Fawkes, que era o líder dessa conspiração, foi preso um pouco antes do prédio do parlamento explodir. 5 de novembro de 1605. Então eles comemoram a vitória da rainha, né? Da monarquia de modo geral, em cima dessa conspiração. Eles que acendem fogueiras e queimam uma pessoa lá. É, eu tô com os braços fortes.
there you have it, ladies and gentlemen. Big round of applause for fantastic fireworks. Mano, caralho, mano. Awesome show, and thank you so much. Uns 15 minutos de fogos, bastante. Achei que ia ser um Don't negócio forget, rápido. you can't go out to Charlesfield Road yet. You can't Legal, go out legal. to Chris Lane. A chuva And diminuiu if you're também. going out to Maryland, please go slowly. Partiu? Então é isso, né? Vamos pra casa? Partiu casinha? Partiu casinha? Ó, afundei aí. Nossa, um barral aqui nervoso no parque. Mas tá de boa. Eu vou deixar livre na edição esses 13 minutos de coisa, de fireworks. É cansativo de ver, bonito até. É cansativo de assistir, né?